Existe amor à primeira vista. Agora somos namorados. Eles vão provar que sim. Eu acho que eu morreria se eu tivesse que terminar com ele. Rosalinda, de volta hoje, 14h30, no SBT. Segredo jamais revelado. Quero que você leve a minha filha com você. Poderá vir à tona. Devo dizer a verdade a ela. Rosalinda, de volta nesta segunda, 14h30, no SBT. Quando a verdade é revelada. Nosso amor é impossível. E a sua mãe é a única culpada. A paixão se torna proibida. Um dia a gente vai ficar junto, vai ver. Rosalinda, de volta nesta segunda, 14h30, no SBT.